Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Sim, seu canal preferido. Guerreiros, dá uma olhada aí. Vocês viram a introdução do vídeo? É pra glorificar de pé, Brasil. Eu falei pro cliente, cara, vai lá agora e osa 190 Pai Nosso. Vai lá. Guerreiros, essa caminhonete é um cliente nosso aqui da oficina. Ele mora no Pará. Ele falou, Neto, fiz um alinhamento aqui e ficou ruim. Aí ele me mandou um zap e falei, rapaz, vai no Japa. Né? Ele nem chegou de passar aqui. Alinhamento foi lá no nosso alinhador terceirizado. Quando chegou lá hoje de manhã, ele falou, não, vai lá que tá espanada a barra. Aí ele veio aqui pra trocar a barra de direção. A barra não escapa aqui na porta da oficina. A barra de direção escapou aqui na porta da oficina. Ele com a mulher, com a esposa, com a criança, com o trailer de cavalo, com tudo. Falei, mas glorifica de pé, meu filho. Vai por ajoelho aí no grão de, numa tampinha de garrafa aí. E ora 190, Pai Nosso aí. Pelo amor de Deus, guerreiro. Guerreiros, é a mão de Deus. É a mão de Deus. Você pode querer argumentar que não é, que é. Ó, veja bem. Não existe sorte. Existem pessoas abençoadas. Isso que existe. Olha aí. Vamos lá. Vamos lá. Ver o que vocês querem ver. É o que aconteceu. Olha aqui, guerreiros. Dá uma olhada nisso aqui. Como eu já fui em alinhador, eu já peguei esse tipo de situação. O alinhamento é feito nessa barra aqui, ó. Na articulação axial da direção. Por isso que ela tem aqui uns encaixes de chave. Vem aqui, ó. Tá vendo aí? Ó, os encaixes de chave aí, certo? Você encaixa a chave aqui e regula a convergência e divergência, a famosa abertura de rodas. Aí, o nosso amigo lá, não vou falar que é zebra, esquecimento pode acontecer, mas ele esqueceu essa porca solta. Vem, quando ela ficou solta, não prendeu aqui, o terminal fica batendo dentro da barra, assim, ó, fica batendo dentro da barra, chega um momento que ele escapa. Entendeu? Chega o momento que escapa. E aí, pra glória de Deus, em nome de Jesus, essa barra escapou na porta da oficina. Ele virou aqui, pá, quebrou. Quebrou. É pra glorificar de pé, guerreiros. É pra glorificar de pé. Olha isso aqui. Olha isso. Olha o perigo, gente, disso aqui. Olha o perigo. Vocês viram como é que as rodas estavam. Uma pra cada lado. Uma virada pra cá e a outra virada pra lá. Vocês viram como é que estava a roda? Olha aí. Vocês viram? Estavam totalmente divergentes, uma pra, totalmente aberta para cá e a outra totalmente aberta para cá. Guerreiros, olha, glória a Deus, glória a Deus. Então, guerreiros, o que acontece? A gente tirou ela lá, fizemos nossa operação de guerra, trouxemos ela lá de fora, aqui para dentro, vamos trocar barra e o terminal aqui no chão, aí nós colocamos no elevador. E no elevador a gente faz a avaliação da suspensão. Porque aí também não dá pra você manobrar desse jeito e colocar no elevador. Certo? Aí então faz o serviço aqui rapidão. Sempre guerreiros com... Olha lá, cavalete, certo? Cavalete embaixo. Nunca entre embaixo de carro, de caminhonete, com o macaco segurando. Nunca! Sempre cavalete. E o cavalete apoiado em um lugar plano e firme. Anota isso aí. Beleza, guerreiros? Então, guerreiros, é isso aí. Vamos acompanhar agora esse serviço aí. Como eu falei pra vocês, ninguém faz isso de propósito. Isso é um incidente ou um acidente. O cara esqueceu, não fez de propósito. Por nervosismo, por ser novo na profissão, por estar inseguro, por tantos fatores, certo? Se for exibir, cara, ninguém nunca vai saber. A única coisa que eu vou dizer aqui agora é glória a Deus, porque estragou na... Soltou, ele veio do Pará aqui, do Pará, andou mais de 1000 quilômetros de onde ele veio, até aqui, e solta na porta da oficina. Poxa vida, e o Japa é uns 500 metros daqui, saiu do Japa, veio, virou aqui, ele sentiu um barulho, quando virou aqui, puf, a roda fez assim, ó. Glória a Deus. Guerreiros, celular novo. Vocês sabem, meu celular quebrou. Aquelas coisas que só acontecem na vida. Só tinha uma pedra pra ele bater nela, uma grande, bateu nela. E aí...
Comprei um celular novo agora. Comprei um Ultra Mega Power Blaster, beleza? E o microfone também é novo, porque esse aqui não tem mais aquela entrada P2, só a entrada DC, negócio assim. Aquela que só entra no carregador? Muito bem. Então, um novo microfone conectado no carregador. Vamos ver como é que vai ficar o áudio e o vídeo desse novo celular. Novo celular da Águia a partir de hoje. Então, guerreiros, vamos ter que fazer uma campanha. Duas campanhas agora. Uma do microfone sem fio e pagar o celular agora, que já comprei. Beleza? Então, vamos lá, guerreiros. Vamos lá, que agora o milionário garra na orelha aí e faz o serviço aí. Show de bola? Olha aí, ó. Chegando na oficina aqui para alinhar, estourou a barra de direção. Até ele tá fazendo um vídeo para pôr no canal do Águia. Guerreiros, estamos gravando com o celular novo, certo? E sem microfone. Como vocês perceberam, o áudio ficou fático, como diz o Mick. Ficou fático, ficou ruim. Entendeu? Quando eu falo fático aqui nesse canal, o Mick inventou. Fático é uma coisa ruim, chata, sem graça, diferente, bizarra, entendeu? Então o áudio, vocês viram como é que ficaram fático. O áudio ficou fático, né? Mas só tem essa tomada desse praga do serviço, então vai ter que ser esse áudio aí mesmo. Vou gravar sem fio. Vou procurar agora um microfone de marca pra gente colocar nesse celular novo, certo? Com aquela entrada. Como é o nome da entrada? Entrada C? Entrada C. Aquela entrada que é a mesma do carregador. Chatinha. Esse telefone aqui só tem no carregador agora. Beleza? Não tem aquelas entradas de áudio, enfim. Retomando o raciocínio do serviço, aqui o protocolo Águia, aí ó. Articulação nova, terminal novo, apertado. Só que aqui, de qualquer maneira, nós vamos ter que mandar para o alinhador, certo? E ele tem que soltar novamente para fazer o serviço. Aí nós estamos dando aqui, confere nela. Retomando o raciocínio, vamos lá, guerreiros. O milionário deu aquele confere na suspensão, o resto tá ok. O problema foi só que terminar. Do outro lado tá ok, milionário? Tá, testei tudo ali, aperto. Tá aperto, tá ok? Beleza, então do outro lado tá ok. Aí, guerreiros, vocês estão vendo? Essa caminhonete tem uns pneus maiores, ó. Aí pega na bandeja aqui, pega no chassi ali, entendeu? Isso aí são os ônus e bônus de colocar um pneu maior na caminhonete. Eu vou falar a medida do pneu. E alguém vai perguntar, Netão, qual a medida do pneu? Olha aí. Então aqui vamos só fazer um balanceamento e mandar alinhar. Ali o milionário vai engraxar ela, né? Protocolo Águia de serviço. A caminhonete chegou aqui, já recebe graxa. O cliente colocou nessa caminhonete, guerreiros, esse pneu aqui, ó. 275-65-18. 275-65-18. Beleza? E aí ficou bem mais alto e mais largo, né? Então, caminhonete do Pará. Essa caminhonete puxa um trailer. Essa caminhonete puxa um trailer de cavalo. Lembra que eu falei pra você do trailer? Olha a quinta roda que ela tem aqui, ó. Olha a quinta roda que ela tem aqui. Fala pro Botox parar um pouquinho ali, Gini. Ô, espera só um pouquinho, né? Aí, guerreiros. Ela tem uma quinta roda aqui para puxar o trailer de cavalo. Olha a estrutura aqui, ó. Chapa aqui, chapa, chapa. Aí tem uma travessona aqui, olha aqui, ó. Essa travessa passa por dentro do chassi aqui, ó. E olha a quinta roda aí em cima aqui, ó. Olha a quinta roda aqui, ó. Tá vendo? Olha a estrutura. Olha o parafuso. Puxa um trailer de cavalo aí, guerreiros. Ele tem um aras. Então esse aqui vai puxar um trailer de cavalo aí. E tava com trailer, com tudo, com a esposa, com a família. E glória a Deus, arrebentou, acabou de estragar na frente da oficina. É glória a Deus, né, guerreiros? Caminhonete 182 mil quilômetros rodados.
Vamos lá, câmera. Não me mata de vergonha não, câmera nova. Você não vai me matar de vergonha, câmera nova. Deixa eu ver aqui, Guilherme. Não vai focalizar não? Bom, 2016, Hilux Tubarão, 2016. Beleza, guerreiros? Ó o milionário fazendo protocolo águia aí, certo? Engraxando o cardan. Então, é o seguinte, como eu falei pra vocês, essa caminhonete aí, a gente precisa dimensionar as coisas. Existem momentos que falhas acontecem, somos seres humanos, a gente tem que pedir a Deus sempre atenção, proteção. Essa, vou falar até um pouco mais perto aqui por causa do som, tá? Essa caminhonete aí, guerreiros, é glória a Deus. Se alguém não quiser glorificar de pé, e aí você precisa ter essa proteção de Deus até para executar serviço. Para se por acaso você esquecer alguma coisa, o Espírito Santo fala, vai, confere aquela porca. Aí você fala, confere. Vai lá, confere aquele parafuso. Você vai lá e confere. Olha essa peça aí, está certo. Aí você vai. É assim que funciona, guerreiro. E diz pra vocês em outros vídeos. Esse mundo físico que a gente vive aqui, existe o mundo físico, esse palpável que a gente está vendo. E existe o mundo espiritual, que é tão real quanto esse. E algumas pessoas negligenciam a sua existência. E nesse mundo espiritual só tem duas entidades lá, tá? É anjos e demônios. Só. O espírito humano não vai para esse lugar, não. O espírito humano, quando morre, vai direto pro julgamento e se apresenta diante de Deus para receber ou a condenação eterna ou a salvação eterna. Beleza? Esse mundo espiritual é composto por anjos e demônios. E aí você precisa ter um compromisso com Deus, com Jesus Cristo, com o Espírito Santo, para esse tipo de situação ocorrer na sua vida. Até falei pro cliente legal conversando com ele, falei, ó, você não vai nem atrás disso aí, deixa para lá, glória a Deus, é muito barato. Esse conceito aqui, diante do potencial que tinha uma falha como essa, o potencial é muito maior do que esse conceito aí. E outra, tudo que você se resolve com dinheiro é barato, tudo. Então, guerreiros, glória a Deus por isso. Beleza? Pode acontecer com todo mundo. Só que ele estava contando para mim uma história dessa mecânica que ele fez serviço, e eu acho que não é só esquecimento, não. É Zé Bicho da Braba, é aquele tipo de mecânico que não receita crítica, não aceita reclamação, dá carteirada do tipo, tem 30 anos de profissão, coisa do tipo, beleza? Como eu já falei pra vocês, o problema nunca é o problema geralmente é a solução que as pessoas adotam, sempre a solução. Então, fica essa dica aí, glorifica de pé. Rapaz, tá, o Messias tá aqui, quem tá fazendo barulho, hein? Quem tá fazendo barulho, hein? O Paulo tá cantando, guerreiros, e sem microfone, espero que o áudio fique legal, tá beleza? Aí ele mesmo, Mr. Hilux. Então é isso, guerreiros, está pronto o serviço aqui na Hilux. Foi tão somente, entre aspas, essa intervenção emergencial, trocar esse terminal, trocar essa barra de direção, tá vendo? O terminal, a barra aqui, que deixou frouxo e deu esse problema. E aí a gente aproveitou e fez um balanceamento. E vou resumir com duas palavras. Parabéns! E perceba aquele detalhe do protocolo de balanceamento. As rodas foram devidamente lavadas para balancear. Chumbo novo, roda lavada, graxa azul. Graxa azul. Pessoal falando, então mostra a graxa azul. Então olha aí, ó. Estufou pra fora, né? A graxa que tava lá dentro, graxa azul. E assim está pronto este serviço, guerreiros. Foi interessante pra gente ver. Então é sempre bom. Confiar é bom, conferir é melhor. Se você fizer um alinhamento, um balanceamento, sentir o carro diferente, volta lá pra ver se vai algum reaperto e tal. E o interessante é como eu falei, tem que ser uma pessoa humilde. A gente, pessoas arrogantes, elas sempre se revelam. Todo mundo dá dica, tá? Todo mundo dá dica de quem é de verdade. Isso aí você pode escrever. A gente que se engana. Muitas vezes a gente que se engana. Mas a pessoa dá dica. Então, se a pessoa for humilde,
É como eu sempre falo para vocês aqui, eu prefiro pegar um profissional de bom caráter e humilde e que saiba pouco ou que queira aprender do que um profissional qualificado, gabaritado e achando que é estrela. Entendeu? Não funciona. Nunca dá certo. E ele só te causa mais problemas do que soluciona os seus problemas. Que é o caso que aconteceu aqui. O cara lá deu carteirada de 30 anos de profissão e não aceitou a repreensão de um outro pivô que ele também deixou solto. Num troller que o nosso cliente tem. Então, guerreiros, é complicado, né? Mas a solução... E falhas acontecem. Temos que ter um protocolo, uma sequência de serviço que seja repetitiva, rotineira, para que não aconteça falhas. Por que você acha que o McDonald's, o Whopper, o Pizza Hut tem os sabores iguais em qualquer parte do mundo? A Coca, o sabor da Coca é igual em qualquer lugar do mundo, da Pepsi Cola, em qualquer lugar do mundo tem o mesmo sabor. Por quê? Porque não há variação na fórmula. Não pode haver variação na fórmula. Sem variação na fórmula, com certeza fica perfeito sempre. Fica o mesmo sabor sempre. É por isso que é muito importante a gente ter um protocolo de serviço rotineiro, uma rotina diária, um expediente que seja seguido para evitar falhas. Acontece? Podem acontecer. Beleza? Pode acontecer. Então a caminhonete agora está indo lá para o Japa Alinhamentos. Ele vai agarrar na orelha lá, vai dar o confere, vai acertar o que tiver para ser acertado. Essa caminhonete, se você perguntou, ela tem um reforço da suspensão na traseira, certo? Por causa daquela quinta roda. Ela tem um reforço na suspensão, sim. Senão ficar batendo muito lá a roda traseira. E na dianteira vocês viram o kit altura. Show de bola? Certamente que sim. Então, guerreiros, ficamos assim, certo? Ficamos assim. Tudo certo, nada combinado. Deixa eu ficar mais perto aqui por causa do áudio. Repetindo, não critique o áudio. Não, o áudio está sendo... É o celular, é o aparelho novo, de qualidade. Enfim, não poupei despesas. E tudo voltado para o canal. Agora tem que providenciar um microfone para ele do bom, se possível logo sem fio. E aprender a equalizar ele como a gente já estava com aquele outro equalizado. E os vídeos e tudo. Show de bola, guerreiros. Então fica essa dica aí. Mais uma vez, temos que glorificar de pé pela vida do cliente, pela sua produção. Como disse a esposa dele aqui conversando, que nós estávamos conversando, ela falou um livramento. Essa é a palavra, é um livramento. Sem dúvida alguma, é um livramento. E assim a gente vai vivendo e aprendendo e dando glória a Deus. Show de bola, guerreiros. Gostou desse vídeo aí? Já deu like no vídeo? Você já deu like nesse? Nossa, se inscreve no canal e dá like, pelo amor de Deus, dá like. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.